cura, um futuro melhor para as criançadas, que para nós já está na reta final já, entendeu? Deixar um bom legado para as crianças, entendeu? Esse que é, para mim, o mais importante da vida para mim, esse é o legado para as crianças. Porque a gente, já estou, eu, por exemplo, já estou na contagem regressiva, entendeu? Então, eu tenho vários sonhos. E um dos meus sonhos é me formar na minha faculdade de administração, ver minha filha grande, feliz, estabilizada, eu me estabilizar também financeiramente, me casar e ser feliz. Qual é o seu sonho? Ana Lotto. Eu tenho muitos sonhos. Um deles é terminar minha faculdade de psicologia. E ultimamente o que eu mais quero é me apaixonar pela pessoa certa. Meu sonho hoje é ser engenheira e ganhar muito dinheiro pra ser rica e viajar pra Cancún. O meu maior sonho é passar pela vida do Brasil sem medo. No momento agora é ver minhas filhas bem-sucedidas, profissionalmente, amorosamente. Eu tenho vários sonhos. Um deles era viver da música. Onde eu pudesse demonstrar a minha arte para as pessoas. Já! Ai, então deixa eu falar qual é o meu sonho. Meu sonho, gente, é ganhar o BBB. Meu maior sonho é ganhar na loteria, pode ganhar. Pra poder dar para cada um dos meus filhos uma casa, um carro, vê-los todos muito bem. Com certeza, e felizes, né? E ter uma bela casa na praia. Eu ainda tenho um sonho que me remete muito à minha infância. Ainda não saiu de mim, assim. Eu ainda vou pra Disney. Eu tenho um sonho de ser mãe. Agora eu tenho uma filhinha. Ela tem 7 meses. Domingo. Só que agora a gente vai pra Disney juntos. E eu quero uma casa própria. Porque eu pago aluguel. Isso aí ficou assim muito triste, sabe? Porque eu sei que eu acho que é mais fácil ir pra Disney do que ter uma casa própria. Mas esses são meus sonhos, assim, até o momento, entendeu? São esses. Eu sou feliz, só isso aí. É, mas com esses sonhos eu vou ficar mais feliz ainda, mais realizada. Qual o seu maior sonho, mãe? Que você casa e vai embora daqui logo. Sonhos são muitos. Casar, ter mais um filho, ter minha casa própria, né? Morar com meu marido. Muitos sonhos aí pra realizar. Meu sonho é ver os meus filhos felizes e que essa amizade de vocês e também. Meu maior sonho hoje? 5 meses de férias na Europa. É ver minhas filhas felizes, crescerem, ter um futuro bom. Não só minhas filhas, crianças do mundo todo. Ter uma casa, ter um emprego, ter uma família. Já com família, com neto, com bisneto, é bem remunerado, tá entendendo? Não tenho sonho, tenho o sonho de fazer as pessoas felizes, tá bom? Meu sonho é morar no Canadá e constituir uma família e uma vida próspera, feliz e alegre lá. Com a qualidade de vida que eu sempre quis e não tenho aqui no Brasil. Pode falar. Eu ser feliz com minha filha e meu namorado, não me engano, seja feliz também com ele. É ver meus irmãos, meus gente queridos, se converterem para Jesus. Qual é o sonho da senhora? Começar minha vida novamente. Sonho para o futuro é terminar minha casa, estar com a minha família. Minha mãe tem muitos anos de vida ainda para estar comigo. E quem sabe saber de novo, né? O maior sonho é ter a cura da minha doença. Eu identifiquei na unidade de saúde do trabalho que eu estou com câncer de próstata. Faço a minha prevenção junto no Federnesto, só que a maior dificuldade lá no hospital são as injeções que a gente toma. Então, por exemplo, já é o segundo trimestre que eu tenho que entrar pela ouvidoria para recorrer à minha injeção de Soladex. Qual é seu sonho, Aparecida? E qual presente você quer ganhar? Queria ganhar uma tablet. Olha só. Esse aqui é o da criança.
Meu sonho é poder trabalhar em médico sem fronteira. Agora eu tenho 22 anos e eu estou fazendo faculdade de medicina. Então estou muito perto de meu sonho. Aqui no bairro de Madureira para falar sobre mais um sonho, o sonho da Joyce. Ela tem 27 anos, é moradora da comunidade do Jorge Turco, zona norte do Rio de Janeiro. Sabe qual é o sonho dela? O casamento. Vamos conferir? A gente está caminhando aqui pelo bairro de Madureira para encontrar com a Joyce lá no parque, onde vai acontecer o casamento dela e de mais 150 casais. O evento é organizado pela subprefeitura da zona norte do Rio de Janeiro de forma gratuita. Rumo ao altar! Então vocês estão aqui desde meio-dia? Desde meio-dia. E não falaram nada? Por que demoraram, nem nada? Teve noiva que tava atrasada. Ah, noiva que atrasada. Ficou atrasada. Ah, gente. Mas eu quero casar, ele pensou que ia fugir, tadinho. Eu fiquei esperando até agora. Pensou que ia fugir, né? Pensou que ia fugir. Vocês estão juntos há quanto tempo? Responde. Ó. Nossa, aqui tá, ninguém fica mais nervoso. É que eu tô casando comigo. Quer dizer, eu com o meu marido, ela com ela. Ah, vocês são irmãs. Mas nem eu sou filho de hoje. Hoje é o dia do nosso casamento. Oramos tanto por esse momento. Metade se unindo, mel e a flor. Deus confirmando esse amor. Para participar, os casais precisam apresentar documentos como identidade, comprovante de residência e certidão de nascimento. O evento que aconteceu na cúpula do Parque de Madureira contou com a presença de cerca de 1.500 pessoas, entre convidados, familiares e alguns curiosos que passavam pelo local.
fim desse dia. Você foi com um dilúvio de amor, arrancando do meu peito uma dor. Longa daquela cicatriz marcou, apenas um dos meus tempos já mudou. Você é minha tempestade do bem, trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém. Amada simplesmente pelo que é, ontem namorada, noiva. E concretizar meu sonho, que é ser enfermeira militar. Eu tenho certeza que vocês. Sim, eu sonho com um mundo com menos fome, mais paz, mais igualdade. Mas eu sonho também com um mundo com amor mais declarado. Amor de gente pra gente. Porque amor faz bem até quando faz mal. O único que deixa feliz até quando é triste, só porque existe. Sonho com um mundo onde possamos rir solto, solto como somos, sentados numa grande e rica poltrona ou num encardido chão. Um mundo com menos inveja e mais aceitação, com as diferenças respeitadas como chuvas coloridas. Um mundo com um pra sempre hoje, pra sempre agora, pra sempre responsável, mas feliz e cheio de esperança como os olhos de uma criança. Não desejo menos impulso, talvez devesse. Mas é que às vezes é exatamente alguma coisa feita por impulso que mostra quem realmente somos e leva alguém a nos amar. Às vezes é exatamente quando erramos que conseguimos acertar. Então, por isso, não excluiria o erro, mas diminuiria o passo pequeno, miúdo, discreto e leve como de bailarina. O mundo que eu sonho, o abraço é prato do dia. Todo dia em casa tem os pais cantando de esperança para a criança no colo. O mundo que sonho tem mais coragem, mais humanidade e menos falsidade. Deficiente físico é visto não como alguém do canto da sociedade, mas como um ser exclusivo e único, como eu e você. O mundo que eu sonho, conteúdo pesa mais que dinheiro. O mundo que eu sonho, a hipocrisia é o passarinho feio que canta do lado de fora da janela, olhando a baderna feliz, mas sem graça, sem coragem de mudar o canto para entrar. O mundo que eu sonho, homossexual é olhado com respeito, mesmo pelos que não concordam, pois é preciso mesmo ser muito macho para escancarar os próprios desejos e aguentar as consequências disso. O mundo que eu sonho, a gente é feliz só porque é feliz, só porque temos o direito de sermos nós mesmos e só.